E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Pois bem, vamos lá. Não dá para entender essas mulheres que se dizem mulheres de Deus, missionária não sei o que, levita não sei da onde. Essa daí é uma tal de Mayra Haas, né? Muitas pessoas devem conhecer na plataforma. Ela usa mais a plataforma vizinha aí do que essa aqui ao qual eu estou falando. E, segundo, ela começou a se apresentar como missionária, normal, tal. E depois ela começou a trocar a roupa devagarzinho, começou a fazer dancinha na frente da TV. Aí depois ela começou a ir para a academia, tudo bem. Mas ela já chegava da academia com a roupa da academia e ia postar vídeos. E as pessoas falando com ela, vigia, mulher, vigia. E ela, nada. Ah, eu faço o que eu quero, aí eu com Deus. E agora que o pau torou pro lado dela, aí ela tá aí nas redes sociais reclamando que estão perseguindo ela. É como sempre. Ah, porque estão me perseguindo, porque eu não posso fazer. Então orem pela minha vida que eu já coloquei na mão de Deus. Vocês lembram do Joma? Quando eu pegava ele lá deitado lá com outro, já acionei meus advogados e Deus vai me justificar e que não sei o que. Deus não justifica safadeza não, gente. Esquece isso. Eu vou colocar o vídeo aqui do rapaz falando e vou colocar os vários vídeos dessa Maísa aí, pra Mayra, né? Para todos vocês verem a mudança de uma missionária para uma TikTok. Vamos colocar assim. Ela falou que tá difícil até para ela pregar, para ela ministrar. Quer ministrar de biquíni, é? Tá complicado, não é? Vou deixar para vocês verem. Mas já peço logo, deixe o like para ajudar o canal, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para receber todos os vídeos que eu fizer aqui. E vamos para o vídeo, comente, hein? Vocês têm comentado. Mas comente mesmo, comente sem medo de errar. E não quero ouvir aquele comentário, não julguei, espero não ser julgado. Quem não tiver pecado, atire a primeira pedra. Sai de cima do muro, comente. Vamos lá. Missionária estava fazendo uma live, ou seja, eu não vou chamar de missionária, a Mayra Haas, estava em uma live, e eu entrei na live. Quando eu entrei, ela estava assim, ó, composta, vestidazinha de saia, de Bíblia na mão, louvando ao Senhor, estava louvando. E eu vi aí muitos comentários, mulher de Deus, Deus é contigo. Alguns pastores falando aí na live, e ela, pastor fulano e tal, e profetizando, e orando, louvando. Foi na live de ontem. Só que aí, hoje, mais uma vez, eu vou mostrar para vocês. Pessoal, por que que eu tô fazendo isso? É para que sirva de exemplo a outras pessoas. Eu já disse, 1 Timóteo capítulo 1, versículo 20. Aliás, 1 Timóteo capítulo de número 5, versículo 20, diz que nós devemos repreender o pecado na frente de todo mundo, para que sirva de exemplo para os demais. Olha o vídeo que a missionária postou na sua conta hoje, no seu canal. Ontem ela estava na live profetizando. Hoje ela está lavando sua moto em um rio. Olha as vestes dela. Tá certo? É aí, ó. E é ela, ó. Mayra Haas. Tá vendo o nomezinho na moto aí, ó? Ela mesmo. Joel, o que você tem contra ela? Nada. Eu só acho que uma pessoa que vive pregando o evangelho nas redes sociais, ele tem que decidir. Ou ele vive pregando o evangelho, ou vive fazendo o que ela tá. Ela tem que decidir. Porque uma pessoa vai numa live dela, vê ela pregando, no outro dia vê ela fazendo isso, é escândalo para a obra de Deus. Tá certo? Então, minha querida, e antes que as pessoas digam, aqui a tatuagem é a mesma que eu postei no outro vídeo. A Mayra Haas, ela tá fazendo live falando sobre Deus, porém, no seu dia a dia, não condiz com a sua vida de santidade. A Bíblia diz, na carta de Paulo aos Colossenses, que Deus não nos chamou para imundícia, mas sim para santificação. Os que são santos se santifiquem mais, os que estão sujos se sujem mais. A Bíblia diz que nos nossos dias viriam os escândalos, mas ai de quem vem os escândalos.
Mayra Arraes, não deixe o escândalo vir por você, porque ai de quem vem os escândalos. Grande é o preço a pagar. Eu peço a Deus que Deus tenha misericórdia da sua vida, que você volte às primeiras obras e que esses escândalos Deus não venha cobrar de você. Pois bem, pessoal, o que foi que vocês acharam aí da missionária chorona, chorosa? Vamos orar por ela, né? Pra ver se ela veste uma roupa, porque de biquíni ela pode ficar à vontade. Aí depois quer ministrar, mas não pode, porque estão falando mal dela. É perseguição. Estão atrapalhando o ministério dela. É complicado esse pessoal, não é? É, mas Deus vai tomar posição por ela. Eu sei a posição que Deus vai tomar. Tipo assim, cria vergonha na sua cara. Vai vestir uma roupa. Aí vocês falam, tem vezes, do Juarez Tavares, né? E o Juarez Tavares fala demais. Mas aí ele tem que falar diretamente para uma dessas aí. E pelo amor de Deus, ou você seja uma coisa ou seja outra. O dia que eu não quiser gravar vídeos mais aqui falando a palavra, eu não gravo e acabou. E não vou falar mais nada de palavra. Pronto. Mas aí depois eu vou ver que... vocês não estão deixando eu gravar vídeo da palavra só porque eu apareci aqui sem camisa e chegando da praia de sunga e gravei vídeo. Não condiz uma coisa com a outra, não é? A vida é minha, mas eu fico pra lá e faço o que eu quiser pra lá e saio da frente das câmeras. É simples. Poxa vida, não é, ô Maíra, Mayra, não é? Agora você vai pedir pra orar pra você pra quê? Aí ora, você vai tirar roupa e fica de biquíni. E é assim que você quer oração? Pessoal, muito obrigado a todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.